I campioni del mondo 2023 sono Nico Giannettini e Mattia Scotto. Bem-vindo ao futuro do Beach Tênis com a nova coleção de raquetes Zake 2024. Com design inovador, criado para os verdadeiros apaixonados pelo esporte. Cada raquete é única, como o seu estilo de jogo. Seja único e faça parte dessa revolução esportiva. Zake, the best of Beach Tennis. Sou movido a desafios, eles são meu combustível. Me impulsionam a superar meus limites e sair da zona de conforto e buscar a minha melhor versão. Desistir não é opção. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. O desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o Volvo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis, Plebetei, ao vivo, diretamente de Jurerê Internacional. Estamos aqui na Academia La Plage e vamos para a grande final da categoria feminina profissional de Beach Tênis, aqui no BT Finals, meus amigos. Se preparem, que as melhores do mundo vão entrar em quadra. Olha só, quem será que leva? Esse lindo troféu, tá aí, ó, Sofia Show, representando o Brasil. Logo atrás ali, Vitória Marquezine. Vai começar mais um espetáculo do Beach Tennis. Cerimônia de abertura. Vindo atrás ali, Vitória Marquezine. Adriana Mormai. Paty Dias, a venezuelana mais brasileira de todas. Chegando aí, Rafaela Miller, a número 1 do mundo. A dupla número 1 do mundo. Enfrentando aí a cabeça de chave número 2 da competição, confere, acho que é isso, né, Ana? Chave número 2.
Então, meus amigos, se preparem, se preparem para mais um grande jogo, para mais um grande espetáculo do esporte. Aí, as atletas profissionais de beach tennis da categoria feminina. Temos aí Sofia Show, Vitória Marquezine, Paty Dias e Rafaela Miller. As quatro atletas, as duas duplas aí envolvidas nessa grande final. Sem dúvida nenhuma, é as duas duplas que fizeram a melhor temporada de 2023. Isso aí a gente não resta dúvida que essas quatro atletas fizeram acontecer na temporada e vão fazer essa grande final para coroar o último torneio, a última batalha aqui nas areias da La Plage, em Jurerê Internacional. Estão preparados? É, meu amigo, vamos compartilhar esse link, vamos mandar para geral, porque o jogo merece. É de muita, muita qualidade. Quero dar boa tarde a toda a minha equipe: Rainan Cestaroli, Patrícia Cap, Josué Rabelo, Jailson Dias, Fábio Salomão, Renata Dias, toda a equipe do PlayBT envolvida aí, Jana Arouca. Vamos que vamos para mais um grande jogo, uma grande partida. Boa tarde, Renata Dias. Vamos que vamos aí para esse grande jogo. Eu que esperar essa partida. Boa tarde, Evandro. Boa tarde também aos nossos queridos amantes e amigos do Beach Tennis que estão com a gente no nosso canal do YouTube. Vamos agora para a grande decisão da categoria feminina aqui do BT Finals. As atletas aí disputando R$ 75 mil para a dupla campeã. Premiação bem alta em jogo, 30 mil dupla vice-campeã. Então, no, dupla número 1 do mundo, Paty Dias e Rafa Miller, que venceram na semifinal a Timati e a Gaspari por 10-7 no Super Tie Break, estão aqui nessa final, enfrentando a Sofia Show e a Vitória Marquezine, que venceram na outra semi a Daina e a Noble por 12-10 no Super. Acredito que será um jogo muito equilibrado. Nessa temporada elas se enfrentaram 7 vezes. Foram 4 vitórias para Paty e para Rafa e 3 vitórias para Show e para Marquezine, sendo que o último encontro foi na semifinal do Massena Open com vitória para Rafa e Paty por 6-3 e 7-6. Acredito que mais uma vez teremos um grande espetáculo de beach tennis. As duas principais duplas da temporada que fizeram aí um grande ano. E bora que realmente vai ser um jogo emocionante, Evandro. Exatamente, Renata Dias. São R$ 75 mil em jogo. Uma grande premiação, hein? Uma grande premiação aí para esse evento. O total que o evento distribuiu aqui são R$ 260 mil. A dupla vice-campeã leva R$ 40 mil, certo? Certo, Renata Dias? A dupla vice-campeã leva R$ 40 mil. R$ 30 mil. 30 mil? Então tá aí, leva 30 mil, só corrigindo então pra vocês, leva 30 mil, a dupla campeã 75 e a vice-campeã leva R$ 30 mil aqui nesse jogo aí, jogo de milhão aqui na telinha do PlayBT, e vai ser também a nossa penúltima transmissão, a última da categoria feminina, pra gente se despedir de 2023 pra vocês. Vamos chamar um rápido intervalo comercial, na sequência a gente vem com mais um grande jogo aqui pra vocês, porque é PlayBT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tennis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right.
na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Se o dedo martelou, tamo juntinho pelo site. Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos. Vai começar a grande final. Vamos acompanhar aí o locutor Barrinha anunciando as atletas para a quadra central. Bora lá. Para a grande final feminina, começando pela dupla 2 do mundo, brasileira número 5 do ranking da ITF. Muito barulho para receber Sofia Show. Parceira número 4 do ranking, muito barulho para receber a fenômena Vitória Marquezine! E suas adversárias, dupla 1 do torneio, dupla 1 do mundo, começando!
começando pela número 1 da Venezuela e também do mundo, muito barulho para receber Paty Dias! Sua parceira, um do mundo, um do Brasil, muito barulho para a fenômena Rafaela Mir! É, meus amigos, tá aí. As quatro atletas anunciadas aí pra vocês. Ao pai da Rafa Milha, a mãe da Rafa Milha ali do lado. Aquela expectativa, tá com... Tá ali tenso, soltando aquele sorrisinho, tenso, sabe? Que o jogo é pegado, que o jogo é disputado. Um jogo aí, na minha opinião, 50-50 aí. De chance para as duas duplas. Vamos acompanhar. Desejo boa sorte às quatro atletas. Que vença a melhor dupla. É play, é ao vivo. É agora, Sofia Show no serviço Atleta Heroes. Começando aí de 15-0. Lobby vencedor. É Sofia Show, tem 26 anos, número 4 do mundo e segunda do Brasil. Boa bola da Rafaela Miller. Rafaela Miller já faz uma boa acelerada ali. Coloca bastante efeito nessa bola. Ó. E a bola cai dentro. 15 iguais. Out bola. 30-15. Sofia no saque. Out bola. 40-15. É, out bola. Colocou pra fora essa bola. 40-30. Bola bem alta agora. Rafa aí fazer a cobertura. Paty Dias entra no ponto. Sofia Show. Colocou pra fora essa bola. Sofia tentou surpreender com esse toque, mas acabou saindo essa bola. Temos aí 40 iguais. Ponto decisivo do game. Renata Dias, começamos. Olha lá, fogo no parquinho, primeiro do jogo. Fogo no parquinho. Vai ter na fita. Rafa, deixa na rede esse gancho, deixa na rede, essa bola não passa. Começando o serviço confirmado, Sofia Show, vitória Marquezine. A Paty bateu essa bola na fita, já teve o reflexo ali, a Sofia. E confirma esse serviço, faz 1-0 neste momento. Sem dúvida nenhuma, né? Essas quatro atletas estão em quadra, né, Rê? Eu acho que são as duas duplas que fizeram a melhor temporada de 2023, né, Rê? Estão fazendo aí jus a essa grande... final do BT Finals aqui em Jurerê Internacional. Sim, realmente a Sofia conquistou esse ano 7 títulos, todos eles com a vitória Marquezine. Foram campeãs de Sand Series em Valinhos, também 3 títulos de BT 400. Realmente uma excelente vitória, temporada para elas, né? A Paty e a Rafa, cabeça de chave número 1, dupla número 1 do mundo. São jogadoras incríveis também, estão aqui. Estamos acompanhando só as melhores da temporada. Então esse jogo promete muito. Bora que bora, meus amigos. É, boa bola, boa bola.
0-15 nesse momento. A bola da Paty fica na rede. 0-30. Ó, chegou um pouco atrasada nessa primeira bola e acaba ficando na rede. E ela segue no serviço aí, atleta venezuelana Paty Díaz. Sofia Show, coloca bastante rotação. Salvou ali a Paty. Na sequência, Rafa Miller coloca pra fora. 0-40. Olha lá, chances de quebra. Já começam muito intensas a Vitória e a Sofia. Saque da Paty ameaçado. E é play. Rafa Miller se defende. Marquezine trabalha bem o gancho. Mais uma bola alta, vem, desmexe agora a Sofia. É belo smash. Desmexe no corpo ali da Paty Díaz. Essa bola não volta. Elas fazem 2-0 nesse momento. E que vem pro saque. Atleta Mormai. Vitória Marquezine no serviço. A galera de Cata nos acompanhando aqui. Daqui a pouco vai ter chamada do Play BT. Daqui a pouco tem chamada do Play. Daqui a pouco a Renata Díaz vai dar aquela passada aqui pelo nosso Instagram. Obrigado pela audiência de todos vocês aí. Realmente mais um evento, mais um final de semana. Na verdade, mais uma semana, né? De muito torneio, de muitas emoções aqui pra vocês. E vamos que vamos. Que é final de BT Finals, uma das maiores premiações da história do beach tennis, R$260 mil. Marquezine solta o braço. É, Sofia Show crava, Sofia Show crava. La bomba de Sofia Show. E a galera tá por aqui, Evandro. Abraço para Deise Braga, Henri Lopes, Ana Maria Cabral, Natália Priscila, Ramon Ferraz, Antônio Carlos, Ângela de Paula, Priscila Jesus, Edson Costa e Daniel Marques. Obrigada pela audiência, já somos quase 4 mil aparelhos conectados. Obrigado pela grande audiência. Vitória Marquezine sacando. Out bola. 30-15. A Vitória Marquezine fez uma excelente temporada com 14 títulos de ITF. Pessoal na pipoquinha aí, só na pipoquinha, pessoal tá curtindo aí, ó. É, e o pessoal acompanhando tá o jogo. Tá tranquilo, tá tranquilo. Comendo, tá... acompanhando o jogo. Atleta de apenas 18 anos. Agora a bola da Marquezine fica na rede, não passa. 30 iguais nesse momento. Na fita, essa bola passa e passa assim. Quinto elemento a favor da número 1 do mundo, Rafaela Miller. Olha um detalhe aqui na câmera do Play BT. Essa aí passou. Uou! E chances de quebra. 30-40. Belo lobby. Sofia no gancho também, bom demais. Marquezine entra no ponto. Marquezine se defende, coloca na paralela, mas é out, bola. Serviço quebrado, 2-1 no placar. Início de partida, início de final. É a grande final do BT Finals. E a PBT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tennis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores.
clock on, but I made a name for myself. Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. I ain't bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos. Nesse momento, o placar aí de 1-2. Hoje é dia 22 de dezembro, certo, Cestaroli? Dia 22 de dezembro. O Natal tá logo aí. Rapaz, dia 22 de dezembro, estamos aqui no BT Finals, Jurerê Internacional, para a cobertura desse grande evento. Estamos aí na grande final da categoria feminina profissional de beach tennis. É as melhores do mundo em quadra, com certeza. As duas duplas que fizeram a melhor temporada estão aí fazendo essa super disputa, valendo aí R$75 mil em jogo essa grande final. É, já fazendo ali o Antio Combination. O Antio Combination indo pra cima. 30-0. E a Rafa, que tá no serviço, tem 30 anos. Ela e a Paty conquistaram 7 títulos nesse ano. Destaque para o Sand Series em Brasília, Sand Series Gran Canária e o Mundial. É, uma pancada de Vitória Marquezine para cima ali da 30-15. Da Paty Dias, ó. A Paty tentou ali, mas não teve jeito, a bola veio no corpo. 30-15, Rafaela Miller sacando. A bola da Sofia 40. Também fica na rede, 40-15. Abraço para Silvia Koga, sempre com a gente, Valquíria Gomes, Wesley Araújo, Sueli Campestrini, Paula Angel e Enzo Vinícius, obrigada pela audiência. E é play. É, novamente ela, Paty Dias, tá voando, sendo a porteira da rede aqui no La Plage, ó, saltou, colocou na cruzada, excelente bola. Nesse momento, tudo igual aqui na quadra central. 2-2, senhoras e senhores. É, o jogo estava 2-0 para Vitória e para Sofia. E agora tudo igual, né? Tivemos até o momento duas quebras de saque, duas confirmações. E o jogo, a tendência dele é ser bem equilibrado. Ele está, nesse momento, aí bem equilibrado. Bora lá, Sofia no saque. Bateu no bico da raquete, essa bola sai ao fundo. Alt bola. 15-0. Defesa da Vitória. Olha que belo ponto, senhoras e senhores. Colocou essa bola na curtinha. Essa bola pra fora de Rafaela Miller. Belíssimo ponto aqui na quadra central. O melhor do beach tênis mundial aqui nesse momento. Sofia Show no serviço. 30-0. Boa bola, Sofia Show, Sofia Show, excelente ponto, novamente trabalhando uma curta aqui, ó, que curta que trabalhou ali a Marquezine, trabalhou para sua parceira e ela finaliza ao meio, 40-0, 40-0, 2-2. Lobby vencedor de Vitória Marquezine. Confirma o serviço, faz 3-2 nesse momento. O jogo tá bom, o jogo tá jogado, o jogo tá pegado. Intervalo comercial, porque é a PBT. Seu canal, do Beach Tennis. Vamos, time! Do Beach Tennis, vamos time!
na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Se o dedo martelou, tamo juntinho pelo site. Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. Bora que bora, meus amigos. Voltamos. Ela, Paty Dias, a número 1 do mundo no serviço. Sacando nesse momento em 2-3 nessa grande final. Rafa Miller, boa acelerada ali. Voleio firme, 15-0. É, os atletas estão aí abafando bastante a bola, né? Sempre que a bola está sobrando, dando um passo à frente, incomodando bastante. Marquezine, Sofia achou, na verdade, se defendeu bem. Sofia chama a responsa desse smash e põe para baixo. Põe para baixo. Sofia achou, 15 iguais. Elas estão intensas, né, Evandro? Sempre que a bola tá ali, né? Estão conseguindo definir as jogadas. Paty Dias no saque. Um saque bem rodado ali, bastante efeito. É, o lobby vencedor. Rafaela Miller para cima de Vitória Marquezine. Lobby na cruzada. Aquele famoso lobby nota. 10. 30-15, excelente lobby. Sofia achou. Devolução na paralela, surpreendendo ali a Rafaela Miller. Excelente bola. Paty Dias no saque. É, agora colocou aquele saque no veneno. Aquele saque no veneno. Pra cima da Vitória Marquezine. Essa bola morre na raquete da Marquezine. E temos aí 40-30 no placar. Ela já estava usando ontem bastante esse saque, a Paty. E tá dando certo. Novamente saque. Agora vem um lobby. Mais um lobby. É, pegou no contrapé. Pegou no contrapé. Sofia show. Sendo inteligente. 40 iguais, ponto decisivo do game, Renata Dias. É o fogo no parquinho, segundo do jogo, o primeiro ficou com a Sofia Vitória. Fogo no parquinho. Tá aí, os próximos a entrar em quadra. Play. É, esse de Paty Dias. Tudo igual por aqui, 3-3 nesse momento. Saiu do buraco ali, pressionada ali no momento. Paty Dias, mas consegue a confirmação. 3-3. Agora Vitória Marquezine vem pro saque. Abraço aqui pro Júlio de Vietro, João Alberto, Wesley Barbosa, Nicolas Couto, Alexandre Correa e Mauricéia Damascena, obrigada pela audiência. Olha que belo ponto. É. Que belíssimo ponto. Anota aí, Renata Dias, para os melhores momentos. Anota aí, Renata Dias. O mergulho que deu a Paty Dias ali. Foi muito bem. É, as jogadoras dando tudo e mais um pouco aqui nessa grande final. Olha essa bola da Paty. Mas acabou indo pra fora. 0-15. Desculpa, 15-0, perdão. É lá, Marquezine. Vem pra paralela. Muita qualidade
no smash na paralela, ó. Ela fez o mais difícil, né? Sim. E foi vir na paralela, porque essa bola, ela teria mais quadra se fosse na cruzada, porém ela fez a opção na paralela, mas com muito talento, colocou no limite ali, 30-0. É, ela tinha um espaço bem pequeno pra colocar a bola, mas a mão dela foi tão precisa que ela conseguiu descer a bola no lugar exato, e agora elas abrem mais uma vantagem nesse game. E é play. A família chama a responsa. Smash na cruzada. Smash na cruzada. Fazendo a cobertura. Rafaela Miller. 30-15. Rafa faz bem esse smash, né, Renata? Olha como ela faz uma rotação muito grande. Ela calibra, né? Ela põe o tanto de velocidade que ela precisa. Ela põe mais. Essa bola foi mais rodada e com um pouco menos de velocidade. Mas foi perfeita para matar o ponto. É, agora estava longe da rede ali a Marquezine. Tentou chamar uma curta na cruzada. Essa bola não passa. 30 iguais. Tudo igual no placar. Obrigado pela grande audiência de todos vocês. Estamos chegando daqui a pouco aí a 5 mil aparelhos conectados. Sobe que sobe a audiência. Depois desse jogo teremos aí a grande final da categoria masculina entre André Baran e Michele Capelletti contra Matias Poto e Nicola Gianotti. Fica na rede essa bola. Então fazer aquela curtinha puxadinha ali na cruzada, né? Que é uma curta que é um lobby de curta, né? Que chama, ó, tenta surpreender, mas ficou na rede. 40-30, chance da confirmação da atleta Mormai, Vitória Marquezine. É, ela, Paty Dias. Essa bola agora morre na raquete da Sofia Show. Temos aí mais um 40 iguais, ponto decisivo do game. Olha lá, fogo no parquinho, terceiro do jogo e tá 1-1 de 40 iguais. Terceiro do jogo, 1-1 de 40 iguais, fogo no parquinho. Vitória Marquezine no saque. A Vicky aí registrando todos os momentos do evento. Colocou pra fora. Colocou pra fora essa bola, Vitória Marquezine. Acaba isolando esse saque. Temos o placar 4-3. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos. Com o atleta Rafaela Miller no saque. Agora, se fazer a confirmação, pode consolidar a sua quebra. Devolução de lobby. Bola boa. Bola boa. Out. Out bola. Eu achei que a bola tinha sido boa aqui, né, nessa lobby. Olha lá, a Paty deu bola boa, hein? A Paty deu bola boa. Eu tive a impressão de bola boa. A árbitra chamou a bola fora, mas a Paty Dias chamou bola boa. Daqui a pouco a gente vai ver se pega um replay mais detalhado aí. Sofia Show, Mariana escondendo no lobby. 0-30. Ai, ai, ai. Será que pegou o finalzinho da linha ali?
Acho que foi isso, hein? Finalzinho da linha. Fair play total de Paty Dias. E temos aí 0-30. Boa bola. Sofia Show. 0-40. Chances de quebra. Ela já tinha feito no ponto passado um smash muito bem rodado ali na categoria. E agora pegou essa bola que pegou na fita e conseguiu devolver. Rafa Miller, 15-40. Rafa, se não conseguir a confirmação, aí deixa tudo igual novamente em 4-4. E tá aí, 4-4. Tudo combinado e nada resolvido nessa grande final, Renata Dias. Tudo combinado e nada resolvido. É, mais uma quebra de serviço por aqui. E realmente elas conseguiram quebrar a vitória, né, no game passado. Mas, na sequência, a Rafa não conseguiu confirmar o saque. E aí, tudo igual. Realmente, o jogo com uma, duas, três, quatro quebras de saque até o momento está equilibrado. E é play. Agora a Sofia Show veio com tudo ali, mas colocou para fora essa bola, 0-15. Como estamos de confirmação aí, Renata? Como está nesse 4-4 aí? Quem confirmou? Quem foi quebrado? Dá aquele panorama para os amantes e amigos do beach tênis. Sofia confirmou o saque. A Paty confirmou o saque também. Então Sofia e Paty Dias não foram quebradas ainda na partida, é isso? A Paty foi quebrada, sim. Foi quebrada. A Vitória foi quebrada. E a Rafa foi quebrada. E a Rafa também confirmou uma vez o saque. Então tá meio quebra de lá, confirmação de cá e segue o baile. É, foram quatro confirmações, quatro quebras. E é play. Paty Dias, coloca pra baixo essa bola. 15-30 no placar. Sofia deu um mergulho ali, tá tirando a areia do corpo. E vai pro saque. Essa bola ainda trocou na fita ali no smash da Paty Dias. Tocou no quinto elemento. É, bate raquete. Sofia Show, Vitória Marquezine. Aquele famoso strike ali. Essa bola do meio. Aquela zona de conflito ali. Bola ao meio. E temos aí 15-40, podendo ter mais uma quebra aí de serviço da atleta Sofia Show. Atleta Heroes no saque. Paty Dias. Ela é cirúrgica. Excelente toque. Temos um placar 5-4 a favor da dupla número 1 do mundo. E a PLBT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos. Com esse belo rally, mas a bola da Paty fica na rede. Paty Dias sacando nesse momento em 5-4, sacando para o 7 nesse momento. Mas temos aí 0-15. É, no game passado a Sofia foi quebrada. E agora elas têm a chance de fechar o primeiro set, mas precisa confirmar o serviço. Play. Rafaela Miller no lobby, mas essa bola sai aqui na lateral. 0-30. Olha como ele escondeu o golpe, mas acabou colocando para fora. E é play. Novamente um saque com bastante efeito ali da Paty Dias. Aí um contra-lobby da Sofia. Sofia solta o braço. Marquezine põe pra baixo. Boa confirmação. Como ela foi inteligente ali, soltou uma bola bem alta pra cima da Paty Dias. Começou a construir o ponto ali. Depois, na sequência, a Vitória Marquezine define. E é 0-40 nesse momento. E ela, mais uma vez, chances de quebra por aqui. Mais uma vez. Fica na rede a bola da Paty, da Rafa Miller, não passa. Serviço quebrado. Décimo game jogado. 5-5 no placar. É a final, meus amigos. É a final do BT Finals. Parabéns aí para o Felipe. Parabéns aí para o Nicolas pelo excelente evento, pelo torneio de excelência sendo realizado aqui em Jurerê Internacional. É a sexta quebra de serviço da partida. E é play. Bom saque de Vitória, a bola não volta. 15-0. 15-0. Lobby. Trabalha bem esse gancho. É, agora o contra-lobby ali da Rafaela Miller foi eficiente. Ó, essa bola da Sofia foi muito boa, mas aí a Rafa é cirúrgica. Aí ela é cirúrgica, a bola é boa. E de backhand ainda, backhand, que é mais difícil. Descostas ela fez essa bola, descostas, meu irmão. Marquezine no corpo da Rafaela Miller. Essa bola da Paty flutua. Marquezine não perdoa. Ela vai pra cima. Cinco a cinco. Voltou, mas é out de bola. 30 iguais. Tudo igual nesse momento. 5-5, 30 iguais. Marquezine solta o braço, fica na rede. 30-40. Chances de quebra mais uma vez no saque da Vitória, que ainda não confirmou o serviço no jogo. Ponto importantíssimo. E é play.
Sofia se defende. Paty Dias solta o braço, defesa da Sofia Show. Sofia novamente, Paty Dias se defende. Sofia coloca essa bola alta. Vitória Magazine chama na curta. Boa bola dela. Vitória Marquezine! Mas eu vou te falar, a defesa que fez Sofia Show foi algo extraordinário aqui na quadra central. E temos 40 iguais. Ponto decisivo do game. Evandro, fogo no parquinho, quarto do jogo. E tá 2-1 pra parte pra Rafa de 40 iguais. Meu Deus do céu, que ponto, que ponto. Bora lá, Vitória Marquezine no saque. Essa bola trisca na fita e passa assim. Serviço confirmado, Vitória Marquezine. Sofia Show assume a liderança do placar, faz 6-5. Manda um abraço aqui para a Mari Pupo, que está nos assistindo aqui diretamente de Jundiaí. Alô, Jundiaí, aquele abraço na cidade onde eu moro. Grande abraço para todos vocês aí. E a Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos. 0-15. Paty Dias deixa a bola na rede. 0-15. Abraço aqui pro Paulo Arantes, Paulo Alexandre, da galera do Floresta, Porto Alegre. Júlio de Vietro pediu um salve pra galera Zé do Beat, do Céu Meninos, em São Paulo. Abraço. E pra Natália Chaves. Abraço, galera. 0-30 nesse momento. Rafaela Mineiro no serviço, atleta número 1 do mundo, sacando. Olha lá, tá com saque ameaçado aí, no placar perigoso. Sofia e a Vitória estão aí chegando para fechar o primeiro set. Marquezine vem de smash lá de trás, mas coloca para fora essa bola, out. Saltou e colocou para fora, 15-30. Pegou chapado, né? Faltou rotação precisava ali. Precisava descer a bola com o punho. Rafa Mirei no saque. Sofia Show. Defesa ali da Paty. Sofia Show. Coloca pra fora essa bola. Acaba isolando. Duas oportunidades, hein, Renata Dias? Tiveram duas oportunidades. Verdade. Dois smash aí a favor para Vitória Marquezine e Sofia Show. Um erro ali da Vitória Marquezine e outro erro agora da Sofia Show. Colocou muita força nessa bola. De repente poderia ter feito uma bola um pouco mais de preparação. Depois, na sequência, vim para a bola de definição. Mas segue o jogo. Tiveram a chance agora, tem que lutar. E a parte de Rafa Miller vira o placar, ó. Saiu de 0-30, agora tá 40-30. Chance da confirmação para levar o jogo para o tiebreak do primeiro set. Verdade, o game tava 0-30. Realmente tiveram chances, né, de fazer bolas aí, de estar mais à frente do game, a Vitória e a Sofia, mas agora tem que correr atrás nesse game. Sofia vem de smash, solta o braço, Sofia Show, corajosa nesse momento. Essa bola tava mais difícil do que a outra. Tava. E ela acertou. E a outra ela acabou errando, agora é 40 iguais.
tudo em apenas um ponto, Renata Dias. É, fogo no parquinho, quinto do jogo. Tá 2-2 em 40 iguais. E também, 7 points. 7 points, fogo no parquinho. Play. Devolução da Sofia Show. Sofia Show, deixa na rede essa bola. Não passa, não passa, não. Serviço confirmado ali da Rafaela Miller. Sofia Show se lamenta com esse erro. Tentou tomar iniciativa ali. Será que essa bola tava mais pra Marquezine ali, hein? Sei não, hein? Coloca o replay aí, Renan Sarola. Acho que essa bola tava pra Marquezine, hein? Vamos ver. Ela tentou. Ela tentou tirar o tempo de reação, né? É, eu acho que ela tava indo já na bola. Ó, fez aqui, ela foi. É, porque ela já tava... Nossa, ficou na rede. Bora que bora, então, 6-6. Agora é tie-break do primeiro set. Bora acompanhar, meus amigos. Play. Corrida até 7 pontos, hein? É a grande final do BT Finals. Sai na frente, Rafaela Mira e Paty Dias. Grande Emerson Camarão tá por aqui. Grande jogo, teremos emoção até o fim. Que Camarão que dorme, perde o Play BT. Grande Camarão. Tava aqui ao vivo ontem, hoje tá aqui nas nossas, nos assistindo. Tá acompanhando tudo, Emerson Camarão. E o pessoal perguntando sobre as novas regras aqui nesse torneio, ainda ITF, a gente não sabe sobre novas regras, né? Não, a regra dos 3 metros. Essa nova regra aí, não, aqui é a regra de 3 metros, tá tudo normal. Sim, aqui tudo é a regra normal. Normal. Tem nada de novidade, não. Não. Até porque a ITF não anunciou nenhum tipo de mudança, não tem nada acontecendo aí, só o padrão mesmo até o momento aí. Todas as regras se mantêm. Out de bola, 1-1. 15 iguais. 1-1 nesse momento. Tudo igual por aqui. É, boa bola, excelente toque da Sofia Show. Tá precisa nos lobbies a Sofia Show, hein? É. Ela tem que colocar esse lobby no backhand da Rafa aí com muita precisão, hein? Sim, a Paty mais uma vez usou aquele saque dela sem peso, mas agora ela levou o lobby na devolução. Caruaru, Pernambuco na nossa audiência, obrigado. Ceará também tá por aqui. O Brasil todo conectados com essa grande final do BT Finals. 2-2 nesse momento. Devolução de Winnie ali no backhand de Rafaela Miller. Lobby, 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 lobby. Vencedor de vitória, Marquezine. Novamente, Marquezine e Show estão à frente do placar por 3-2 nesse tie-break do primeiro set. Lembrando a vocês que o tie-break do primeiro set é jogado até 7 pontos. Excelente lobby da Marquezine, hein? Que toque preciso. Atleta Mormai aí com muita precisão. William Gonçalves também está por aqui. Obrigado. Marcelo Oliveira, JT Beach Tennis também está na nossa audiência. A Isabela, Silviane também está por aqui. Tânia, muitas pessoas nos acompanhando, hein? Muitas pessoas nos acompanhando nesse momento. Bauru também está na audiência. Bora que bora, que o play não para, não para não. Show, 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 show! É o sobrenome dela, vindo pra cima. É, agora ela veio vindo pra cima, né? Se mexeu uma, duas, três vezes. Aí ela fez aquela jogadinha lá que ela entra na frente da vitória. Foi muito agressiva, excelente bola da Sofia. E a play. Fica na rede a bola da Rafa Miller. 5-2. Sofia vai pro saque.
Sofia no saque. 5-2. A 2 pontos do primeiro set. Lembrando que elas já tiveram um set point. Show e Marquezine. Essa bola tá out. Essa bola tá out. Colocou pra fora a Rafaela Miller. 6-2. E temos aí set point para Vitória Marquezine e Sofia Show nesse momento. Temos aí 4 set point. É, out bola, salva o segundo 6-3. Set point, Rafaela Miller e Paty Dias, 6-3 no placar. Quem vai sacar agora é a atleta Paty Dias. Vai pro saque. É, ainda tem 3 set points, a Sofia e a Vitória. Realmente elas, até o momento, né, o jogo tá muito equilibrado, então elas têm que aproveitar ao máximo a oportunidade, né, o momento, porque... A Paty e a Rafa também são excelentes jogadoras e podem, né, conseguir crescer na partida a qualquer momento. Então, vamos ver se elas vão conseguir fechar agora. Bora que bora. Paty Dias no saque. A família bateu na fita, quinto elemento, essa aí passou. Uou! Temos aí o terceiro set point salvo por Rafa e Paty, a dupla número 1 do mundo, é o terceiro. Ainda o placar de 4-6, temos ainda 2 set points a favor de Show e Marquezine. Palma expectativa na quadra central. Aqui no La Plage, Jurerê Internacional. Santa Catarina. Play. Belo saque dela. Paty Dias. Salva o quarto set point. Agora, meus amigos. Tá nas mãos de Vitória Marquezine para essa confirmação de primeiro set. Temos aí 6-5. Tem mais um set point a favor. Já salvou 4. Tem que aproveitar agora. Impressionante. A frieza, o mental dessas atletas nesse momento. É muita pressão. Atleta Mormai no saque. Marquezine é o nome dela. Confirma o primeiro set. Confirma o primeiro set e faz 7-5 nesse momento. Rapaz, foi pra cima Marquezine, hein? Foi pra cima, atleta Vitória Marquezine. Tá de parabéns. Foi decisiva. Decisiva. Agora nesse tie-break. Nunca é fácil fechar, né? Ainda mais contra a Paty e Rafa. Exatamente. E aí, mas nesse ponto, ela sacou e fez uma excelente primeira bola. Primeiro set foi pra elas. Bom, lembrando vocês que o Play BT é um canal Vital Alimentos. Sempre com produtos saudáveis, gostosos e naturais. Você encontra aqui na Vital Alimentos seu ponto de equilíbrio, que também pode ser o ponto de equilíbrio. Que é o ponto de equilíbrio do Play BT e pode ser o ponto de equilíbrio da sua vida, é a Vital Alimentos. E também temos aí a Mormai, a Vital aí, ó, tá aí, ó, R$89,90, o box com 16 produtos. Você compra por R$89,90, 40% off. Pediu, chega no conforto da sua casa aí, simples, fácil e eficiente, Vital Alimentos. Bom, temos também aí a Mormai, nossa patrocinadora master aí, com os produtos aí da lançamento da raquete Vini Fonte 2, com 2 modelos de raquete, 2 cores disponível no site aí. Então, entra no site da Mormai e você pode adquirir essa linda raquete. Temos também aí a Semi Construtora, com o empreendimento Brava Park, na Praia Brava, em Itajaí, Santa Catarina, onde você pode acessar o QR Code e dar aquela passeada pelo empreendimento Brava Park. Aí pra vocês aí, QR Code na tela, e a Rafa Miller pediu fisioterapia ali, hein? Pediu fisioterapia, tá atendendo ela ali, de olho nela. Renatinha, fica de olho aí, ver como estão as condições aí de Rafaela Miller. Também temos aí a Kona, com os produtos do BT Finals aí, exclusivo aí, da marca Kona pra vocês aí, ó. No site, boné, viseira
e essa mochila aí exclusiva para esse evento. Uma linha exclusiva BT Finals Icona. Vale muito a pena vocês darem uma conferida, ó. QR Code na tela. E também temos aí a loja do Play, www.lojadoplay.com.br, onde você pode adquirir os produtos da marca Play BT aí, ó. Fique à vontade. Comprou um, ganha o segundo, ganha o terceiro. Comprou dois, ganha um. Com a marca Play BT, todos os produtos, boné, viseira, copo térmico, pulseira, tudo da marca Play BT disponível no nosso site lá. Entra lá e deixa seu Natal lá. Fica na grife com os produtos da marca Play BT. E também temos aí o Outlet da Nox, até 50% off no Outlet da Nox, onde você pode adquirir os produtos da marca também aí, ó, as raquetes, com um baita desconto, hein, de R$1.599 por apenas R$899, disponível no site aí da Nox. E temos também o curso da TOS, curso online da TOS aí, onde você pode adquirir os produtos. Esse curso aí, esse super produto, onde você paga apenas 10 vezes R$ 97,00, onde você tem live com o atleta Nicola Gianotti, você tem livro de 60 drills, você tem bônus de acesso vitalício, aula online, aplicativo para ver as aulas, certificado de conclusão, enfim, é completo o curso da Escola TOS de Beach Tennis. Vale a pena você acessar esse QR Code aqui, ó, e melhorar seu beach tennis e virar professor de beach tennis, ter um pouco mais de propriedade nas suas aulas, certo? Rafa ali tá sentindo dores ali, Rafa Miller, hein? Tá sentindo dor ali. A árbitra já falou pra voltar. Tempo esgotado. Tem que retornar à quadra. Vamos ver como ela se comporta aí, atleta Rafaela Miller. É, final de temporada, né? As jogadoras disputaram muitos torneios esse ano, né? O circuito tem muitos eventos. Eventos grandes, que exigem das atletas, sempre jogando em alto nível. Então o corpo acaba se desgastando mesmo, mas esse é o último jogo delas da temporada. Tenho certeza que elas vão dar o melhor aí o tempo inteiro. Bora que bora. Se Rafaela Miller no serviço, Rafa, dando início aí ao segundo set. Bora que bora. Olha que belo ponto. Out bola. 0-15. Começamos já daquele jeito, hein? Já começou naquele ritmo, hein? Naquele ritmo. Out bola, colocou pra fora a Sofia. Tava longe. Chamou uma curta aí na cruzada. Essa bola acabou saindo. Out, saiu o lobby da Rafaela Miller, 15-30 no placar. Abraço para Bibiana de Santa Maria, para o Sergei de Porto Alegre, Thiago Silva. Pediu um abraço para os alunos do TS Beach Tennis de Caruaru, Pernambuco. Felipe Lócio, Chica Benta, William, Bebela Sampaio, Paulo Alexandre. Já somos 5.700 aparelhos conectados, obrigada pela audiência. E por aqui segue um baita rally. Vamos ver quem leva. Marquezine se defende. Out bola. Que belo rally, meus amigos. Que belo ponto. 30 iguais nesse momento. O Elton tá por aqui também. Grande Ceará. Galera do clube. Jundiaí Clube também na nossa audiência. Obrigado a todos vocês. Um grande abraço. Sofia Show, coloca essa curta vencedora. Rafa no serviço. Londrina também aqui nos acompanhando. Simone Bezerra. Sempre com essa audiência gigante. É o Beach Tennis, o esporte que mais cresce no Brasil e no mundo. Ela, Paty Dias. No toque, no talento, na categoria. E temos 40 iguais, começamos aí. 40 iguais, ponto decisivo do game, Renata. Olha lá, fogo no parquinho, sexto do jogo. E tá 3-2 pra Rafa e pra Paty, 40 iguais. Vai.
Sofia Show coloca pra fora essa bola. Sofia tentou fazer aquela jogada de efeito, ó. Acabou colocando pra fora, no toque. Essa bola saiu. Tentou surpreender. 1-0 pra Rafaela Miller e Paty Dias. Ela tem essa bola, né, Evandro? Ela tem. Faz esse forehand, forehand anômalo, que vai pro lado não dominante. Ela dá um toquinho com um pouco de efeito e a bola sai no lobby. Mas, nesse momento, foi um pouco arriscado. Acabaram perdendo a chance de quebrar a Rafa. Valquíria Gomes também está aqui nos acompanhando. Pessoal fazendo confraternização, assistindo o Beach Tênis. Abraço. Beach da Beach Loucas. A galera tá aí. Égua Beach Tênis também está aqui nos assistindo. Bora que bora. Marquezine sacando. Outbola 0-15. Paty coloca essa bola ao meio. É, a bola da Show não passa, fica na rede. 0-30. Play. Escuta na Marquezine. Sofia se defende. Sofia. Show! Bela bola. Usando o defeito ali, atleta Sofia Show. Sempre aquela rotação. Somos 6 mil aparelhos conectados nesse momento. E na sequência dessa partida teremos o confronto da categoria masculina profissional de beach tennis, a grande final do BT Finals entre a dupla André Baran e Michele Capelletti contra Nicola Jannotti e Matias Poto. Play. Out bola, colocou pra fora. 15-40. Chances de quebra já nesse início de set. Play. Rafa se defendeu bem ali, fez a cobertura. Sofia no toque, mas não passa essa bola. Não passa. Serviço quebrado. De Vitória Marquezine. Temos aí 2-0 para Rafa Miller e Paty Dias. Começam bem o segundo set, Renata. Sim, tá começando como o primeiro set, mas tava 2-0 ao contrário, né? Tava pra Vitória e pra Sofia. Sim, começam bem. Bom, elas perderam o primeiro set, né? De 7-6, que foi bem equilibrado. Então agora elas sabem que elas têm que ir com tudo nesse set pra levar o jogo pro Super Tie, porque afinal de contas, né, Evandro? R$75 mil tá em jogo aí pra dupla campeã. R$75 mil em jogo, é uma boa premiação. Total de premiação desse BT Finals são R$260 mil. Uma sequência de erros ali da Sofia. Depois que ela errou aquele 40 iguais ali, cometendo alguns erros aí, Renata. É, às vezes acontece, né? Acho que aquele ponto, a escolha, talvez a escolha do jeito que ela bateu a bola, nem da jogada, né? Não foi a melhor, foi um pouco arriscada. Mas precisa voltar aí pro jogo. Com certeza. 15 iguais nesse momento. Paty Dias sacando. 2-0. Out bola. 15-30. No final de semana de... Deixa eu ver pra vocês aqui exatamente. No final de semana aí de 25
a 28 de janeiro. ITF BT 200 em Feira de Santana. Mais um grande evento aí. Alô, Bahia! Beach Tennis vai acontecer da mais alta qualidade aí em Feira de Santana. Se preparem que o Beach Tennis vai acontecer por lá. Daqui a pouco as inscrições abertas para que vocês possam estar acompanhando esse grande torneio em Feira de Santana. Bahia! BT 200, pela primeira vez recebendo o BT 200 lá, Feira de Santana. 30-40. Colocou pra fora esse saque aí. Atleta Paty Dias. Chances pra Vitória e pra Sofia fazerem o primeiro game do segundo set. Ela, Sofia, show, cresce na rede, sendo a porteira da rede, 2-1, e é Play BT! Seu canal do Beach Tennis! Vamos, time! MS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra MS Arena. Se o dedo martelou, tamo juntinho pelo site. Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos. Tudo pra sua saúde. Bora que bora, voltamos que voltamos. E também, dos dias 27 do 2 a 3 do 3... 2024, Araxá recebe um grande torneio ITF BT 50. Aí, meus amigos, se preparem, hein? Alô, Araxá! Recebendo em Minas Gerais o ITF BT 50. Nicolas está no comando por lá. Dos dias 27 do 2 a 3 do 3. Fiquem ligados, daqui a pouco também inscrições abertas para vocês poderem participar. Vai ter categoria profissional, vai ter categoria amadora, enfim. Um evento aí bem completinho para vocês aí em Araxá. 15 iguais nesse momento. Márcio D'Agostinho está por aqui, diretamente de Brotas. Alô, Brotas! Acompanhando aqui a nossa transmissão. Família Batata está em peso. Sofia no saque. Fica na rede a bola da Paty Dias. 30-15. 1-2. Marquezine trabalha esse gancho, vira bem. Bola ao meio. Rafa Miller! Potência da número 1 do mundo! Pessoal, quem tiver com a imagem um pouco embaçada, alguma coisa nesse sentido, é só lá no YouTube, na engrenagem, e você clicar em Full HD na transmissão em 1080 com o PBT, manda em Full HD. Vai com toda a potência, toda a qualidade para vocês. É só vocês ajustarem aí no seu YouTube. E daí a imagem fica perfeita para todos que nos acompanha, porque por aqui tá tudo perfeito, tá tudo rodando. É a grande final do BT Finals. Premiação total 260 mil. Soltando um ace na quadra central. Sofia Show, 40-30. Chance de confirmação nesse momento. 1-2 no placar. Crescendo nesse início de segundo set. Renata? Sim, no ponto passado a Rafa tinha... Eles tinham trabalhado um ponto finalizado no smash, mas a Sofia sacou muito bem. Out bola, colocou pra fora a Paty Dias. Out bola.
tudo igual por aqui, 2x2 nesse momento. Tudo combinado e nada resolvido aqui nessa quadra central, hein? Tudo combinado e nada resolvido na quadra central, Renata Dias. É, realmente, tudo igual, 2x2, assim como o início, né, do primeiro set. Tivemos até agora duas confirmações de saque e duas quebras. Quem confirmou o saque foi a Rafa e a Sofia, apenas. Mas o jogo segue bem equilibrado, os quatro atletas aí dando muito duro na partida. Alt bola, saiu essa bola. Também na primeira semana aí de fevereiro, também o ITF BT 200. Em Matinhos, Paraná, Caiobá. Recebendo também um grande evento aí, a Federação Paranaense. Uma organização também da Vitabit Sports. Então, mais um BT 200 de qualidade que vai acontecer para vocês aí em breve também. Inscrições abertas. Marquezine vira bem esse gancho, vira bem esse gancho, vitória Marquezine. 15 iguais. Ela trabalhou um lobby ali na parte, na sequência, ela já esperou de lado, né? Porque ela sabia que a bola ia flutuar. Já entrou com um gancho ofensivo. O terceiro lugar ficou com as atletas Flamina Daina e Nicole Noble. Ficaram com o terceiro lugar e levaram para casa R$15 mil. Sofia smash rodado. E essa bola é boa, essa bola é boa. A Rafa Miller deixou passar, mas a bola rodou muito, muita rotação. Essa bola caiu ao fundo, ó. Com um passa alta, Rafa tira, mas a bola é boa. 15-30. Bom saque de Rafa, devolução na rede. 30 iguais. Arriscou a Sofia agora mudar a direção da devolução. Tudo igual no game. Sofia no toque. Sofia se defende. Rafa Miriam vem desmexe lá de trás, rodado. Bom volume. É, lobby vencedor. Lobby vencedor de Vitória Marquezine. Tá dando uma machucadinha esses lobbies em cima da Paty, hein? Não é o primeiro lobby que ela acaba não conseguindo chegar nessa bola. Apesar de ser uma atleta que tem muita movimentação, porém, tá sofrendo um pouco essa questão dos lobbies. Marquezine, Rafa Miller bate na fita, quinto elemento, essa bola passa e passa assim. E temos o quê? 40 iguais. Ponto decisivo do game. Olha lá, o fogo no parquinho, sétimo do jogo. E tá 4-2 para Rafa, para Paty, 40 iguais. Marquezine lobby na paralela. Sofia achou bem smash, só rodou. Sofia acelera, defesa ali da Rafa, agora o smash vem. É, o smash vem, mas é out bola. É out bola, out bola, coloca pra fora essa bola. Out bola, hein? 3-2, colocou pra fora. Out bola. 3-2. E a PBT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! We'll be right back.
Bora que bora, voltamos que voltamos. O pessoal quer saber, esse torneio foi feito pelo ranking ITF, né? Os melhores do mundo pelo ranking ITF, as duplas convidadas. E duas duplas veio por convite, que não faziam parte do ranking ITF, que foram convidadas pela organização do evento. Então, seis duplas pelo ranking e duas duplas convidadas do evento. 15-0. Manda um abraço para o meu amigo Luan, diretamente de Tucuruí. Alô, meu Pará, Tucuruí na área. Tá aí na nossa audiência, na nossa transmissão. Obrigado, meu amigo Luan. Luan Constantini, tamo junto, garoto. Um apaixonado pelo beach tênis. Play. Out de bola. 30-15. É, devolução de winner, hein? Devolução de winner, hein? 30 iguais. Esse game é bem importante para a definição do set, né? Para o set ir se desenhando. Que os placares 4, 2 e 3-3 são bem diferentes. Bola boa, bola boa. Vitória Marquezine. Lobby vencedor. 40-30, podendo fazer 4-2 no placar. Elas que saíram no segundo set de 0-2, Renata. É verdade. Estão escalando o game. Estão escalando. O set, na verdade. Sim, o set. E a Vitória realmente está muito inteligente com os lobbies. Ela está usando na hora certa. E está tendo bom resultado. Mais um lobby em cima da Rafa. É, colocou para fora. Pegou mal na raquete. Coloca para fora essa bola. Serviço confirmado. Elas vão vencendo aí por 4-2. Esse game era importante para a Vitória... Né, e para a Sofia, conseguiram confirmar o saque, abrem aí uma vantagem. Essa vantagem a gente não teve no primeiro set, o primeiro set foi mais game a game, né? Foi decidido no tie-break. E agora vamos acompanhar se a Paty vai conseguir confirmar o serviço nesse set, ela não conseguiu ainda. Essa bola da Paty Dias não passa, não passa não. A nossa audiência também aqui, o Véio do Rio. O Véio do Rio sempre com a gente aqui. Sempre nos acompanhando. Grande abraço. Mandando aqui um Feliz Natal pro EBT. Tamo junto, Véio do Rio. 2024 é nóis. Novamente, garoto. Play. Devolução de winner. Devolução de winner. Sofia Show. 0-30. Se encontrando em dificuldades agora, é a dupla número 1 do mundo, hein? Com bastante dificuldade aí. A dupla número 1 do mundo, Rafa Miller, Paty Dias. É o último torneio da temporada. Temporada com muitos eventos, muitos torneios. Os atletas chegam aí para uma das maiores premiações do beach tênis aí, de R$260 mil. Mas estão aí, firme e fortes, entregando tudo em quadra dos atletas. Play. Marquezine no gancho. Rafa Miller, Rafa Miller. Boa bola. 15-30. Agora smash. Pegou firme na raquete dela, hein? Ó. Sim. Ela trabalhou bem na curta ali em cima da Sofia. Sofia acabou ficando meio quebrada. E na sequência ela smashou em cima dela de novo. Pra ter que bater mais uma vez na bola. E não deu. Excelente jogada da Rafa. Paty no serviço.
Rafa chama a responsa. Fica na rede a bola da Marquezine. 30 iguais. Tava no momento pressionado ali, agora já encostou novamente. Sim. Renata. Sim, a Paty estava em desvantagem. Ela estava em desvantagem no game, né? 0-30. 2-4, mas já tá 30 iguais. Out bola. 30-40. E agora chances de quebra num momento muito importante para as quatro jogadoras no set. Muito perigoso esse momento aí para a Paty e para a Rafa. 30-40. Play. Marquezine chama na curta. Sofia Show se defende. Defesa da Marquezine. Show. Essa defesa ali da Sofia Show. Que belo ponto, que belo ponto, que belo ponto! Meu Deus, que ponto fantástico aqui na quadra central! E é 40 iguais, ponto decisivo do game, Renata Dias. Olha lá, a fogo no parquinho, oitavo do jogo. E tá 4-3, Paty Rafa de 40 iguais. Bora que bora. Meu Deus, que ponto, hein? É. Rapaz, olha essa bola que a Sofia pegou. Aí a Rafa, ela dá um show nesse lobby, hein? Sim, meu Deus. Lobby de backhand. Que backhand, a Vitória Marquezine foi abafar, né? Porque foi. O lobby foi perfeito, então, viu? A chance de sobrar essa bola na rede era gigante. Mas que nada, ela surpreendeu nesse lobby perfeito. Play. Sofia Show, Sofia Show, Sofia Show. Confirma esse serviço de Vitória Marquezine. 5-2 e a Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Categorias. Para quem ama beach tennis, use Zeik. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos agora, sacando para o título. Atleta Sofia Show com a vantagem de 5-2 neste momento. Bora acompanhar. E é play. Sofia Show na cruzada em cima. Começando de ace, 15-0. Na sequência teremos aí André Baran e Michele Capelletti contra Matisse Poto e Nicola Gianotti. Out bola, 30-0. Lobby, lobby, lobby. É 40-0 e com esse placar de 40-0 nesse momento, Vitória Marquezine e Sofia Show chegam ao tão desejado Match Point, Championship Point, o ponto do campeonato. Ela coloca na rede esse primeiro Match Point, mas ainda tem três oportunidades.
40-15. BT Finals. Reunindo os melhores do mundo. Os melhores da temporada. Play. Maczini no toque. E fica na rede, acabou. Acabou, acabou, acabou! Vitória de Sofia Scholl e vitória Maczini são as campeãs do BT Finals! Diretamente de La Plage, Jurerê Internacional, levam a premiação de 75 mil reais, meus amigos. É, deu elas. Vitória Maczini e Sofia Scholl, as campeãs do BT Finals. Supera a dupla número 1 do mundo, Rafaela Miller e Paty Dias. E leva mais um título. Leva mais um título. O último da temporada fica com ela. Sofia Scholl e Vitória Maczini. Vitória Maczini batendo a... batendo o número de 16 títulos na temporada. Impressionante, 16 títulos na temporada. E também a conta bancária, meus amigos, tá daquele jeito, tá bufando. Tá bufando a conta bancária de Sofia Scholl e Vitória Maczini. Com mais essa super premiação, elas foram campeãs a semana passada. E agora, novamente, mais um título para elas. Que temporada de Vitória Maczini e Sofia Scholl. Elas estão dando um espetáculo, essas duas atletas aí. Parabéns também para Rafa, Paty, mas Scholl e Maczini, meus amigos, fizeram um segundo set impecáveis. E leva o título BT Finals aí de R$75 mil. O total da premiação aqui é de R$260 mil. Então ali, Renata Dias está descendo ali também, acabou de pegar a palavrinha com elas. E é isso aí. É isso aí. E na sequência, categoria masculina, hein? Também se prepara, porque vai ser um baita jogo, hein? Vai ser um baita jogo entre elas. Bom, vamos lá? Bora que bora. É com você, Renata Dias! É contigo, Renata! É isso aí, Evandro. Eu estou aqui com as grandes campeãs do BT Finals. Jogaram realmente um nível de beach tênis altíssimo. Venceram a dupla número 1 do mundo, Vitória Maczini, Sofia Scholl. Mais um título para essa dupla, que é incrível realmente. Vitória, conta pra gente um pouquinho ali. O primeiro set estava bem complicado. Foi no tie-break, vocês conseguiram fechar. Mas no segundo set já conseguiram vencer de uma forma mais tranquila. Obrigada, eu tô muito feliz com esse título, fechar a temporada aí com chave de ouro, com a minha parceira, foi muito bom. Foi um jogo bem difícil, primeiro set, um tie-break, a gente teve uma chance ali para fechar em 7-5, mas no tie-break a gente também abriu uma vantagem, elas buscaram, mas esse é o beach tennis, né, muito rápido. No segundo set a gente começou perdendo de 2-0, buscamos e mantemos aí nosso nível de jogo. Queria agradecer muito a minha parceira, a gente sabe que é muito cansativo esse final de temporada, e ela me dando toda a força sempre. Queria mandar um beijo também para minha família, que está assistindo de casa. Amanhã eu tô aí pra gente comemorar. E também mandar um beijo pra Maju, pro Lep e o Pipe, que estão aí comigo. Estão desde Garopaba, uma amiga minha que eu sinto muita falta sempre. E eu amo muito ela. Que linda. Parabéns, Vitória. Bom, Sofia, um título emocionante para vocês. Essa temporada foram 7 títulos juntas. Como que vocês terminam aí? Qual é o sentimento? E também para o próximo ano, como está a expectativa? Realmente, como a Vi falou, é uma temporada longa, cansativa, né? A gente trabalha todo dia, tenta aí tá bem todo dia, mas só a gente realmente sabe os momentos que a gente tem, as dificuldades que a gente passa, né? Não é sempre mil maravilhas, não é sempre ganhar, é sempre tentar melhorar a cada dia, né? E realmente ter uma parceira, como a Vi falou, uma parceira que apoia você, que está sempre ali, que pode conversar, faz muita diferença, porque o circuito realmente é desgastante. Queria agradecer também o meu técnico, que não pôde estar aqui hoje, o Dani.
mas ele também me dá uma força muito grande e a gente trabalha muito, muito bem junto. E a minha família também, né, que está sempre perto, um pouquinho longe, mas sempre perto. E para o ano que vem a gente tem expectativas altas, vamos seguir trabalhando, vamos seguir juntas, vamos seguir aí para frente. Primeiro a gente vai descansar um pouquinho. Tá certo, tem que descansar agora. Com certeza. Boa, parabéns mais uma vez, essa dupla que é sensacional. Vitória Marquezine, Sofia Show, podem ir lá assinar a câmera do Play BT, as grandes campeãs do BT Finals. E é com você, Evandro. É, isso aí, meus amigos. Tá aí, Vitória Marquezine emocionada aí, esse final de temporada aí, a sua amiga junto com ela aí, dando força tanto no torneio de Garopaba quanto nesse torneio aqui também do BT Finals aqui em Jurerê Internacional, realmente precisando do apoio aí, né, da família, dos amigos, para finalizar essa temporada aí como campeã emocionada aí, Vitória Marquezine, também atleta Sofia Show, então de parabéns, realmente sensacional, que temporada que faz Sofia Show, de apenas 18 anos de idade, fazendo tudo que ela faz, jogando fino do beach tennis, realmente é impressionante a performance, a maturidade dessa atleta Vitória Marquezine, também a Sofia Show, meu Deus, que qualidade, como joga, como tem recurso, como tem talento. Bom, encerramos por aqui e voltamos daqui a pouco com a categoria masculina profissional de beach tennis. Mais uma grande final, parabéns BT Finals, entregou tudo e mais um pouco, tamo junto, e a Play BT, seu canal do beach tennis, vamos time!